Fala galera, como é que tá? Tô falando aqui mais uma vez, sejam bem-vindos a mais um desafio dos inscritos em Dragon Ball Z, Budokai Tenkaichi 4. E hoje, começando o nosso especial de 800 inscritos. Eu tô me jogando a mil, hein? Enfim, como de costume, eu estarei fazendo uma série de desafios. Começando pelo desafio de MKS Games, que é o seguinte desafio. Um personagem aleatório, que eu vou escolher agora. Ok, Gotenks. Gotenks contra... deixa eu ver. Ele tinha falado... Jiren? Goku? Freeza? Deixa eu ver. E mais dois aleatórios. Vamos ver. Primeiro o Fat Buu. E o último será? Kid Gohan? Bem, aleatório, aleatório, né? Vamos lá. Ok, botei o escoto do Jiren. Mais uma vez explico o cenário que eu não sei como resolver. Se alguém aí tiver alguma experiência em configuração de emulador, eu vou ficar muito grato se vocês me ajudarem. Isso foi uma fatalidade. Ah não, você vai ficar aqui não. Opa. Transformando o dinheiro em bolinha. Muito bem. Opa. Nada ainda não. Opa! Lá vem o Tristinho. Ele foi protegido pro Kamehameha. Eita! Vai ser dureza. Evitar colisões para poder aumentar a saúde no controle. Caminha mais apelão de uma barra de kit. Tá de hack, né, Goku? Goku nem voz de dano tem. Agressivo, menino.
Além de não finalizar o combo, ele vai embora. Ok. Vamos lá contra o Ubu. Pô, maluco chato. Como os do Goten são... As patadas da voadora são luz. Estou ficando com raiva já. Deixa eu ver se não dá pra dar mole com essa galera. Tchau. Opa, mudou pro Freeza. Tchau. Meu Deus, pra aproveitar. Ele estava sem... Ele estava sem equipa se defender, então ele tentou fugir. Sem sucesso, né? Ok, ele vai voltar pro time superior. Ah, filho da mãe. Isso, continua usando seu ki. Eita! Ok. Temos que ser malandros, né? Lá vem o Gohanzinho. Pegou em cheio!
Tchau, tchau pro Gohan. Tendo malandros mais uma vez. É isso aí! É isso aí, MKS! Acabou que o seu desafio provou ser bem interessante. Enfim, vamos ao próximo. Opa, skinzinha nova? Gostei de ver. Só tem a skin 3 de pedir pra ver o que ia dar? Eita! Ora! Será que pode me trollar? Ok. Quase que eu fui trollado aqui mesmo. Ok, menos um. Já vem o Jeep GT. Eita! Não! Esse Vegito tá nervoso. Ok, vamos tentar ser um pouco mais agressivos agora. Ok, dois a menos. Lá vem a Keflinha, agressiva como sempre. Eita! Au! O bom e velho Gugitão está saindo em 4. Ok.
aberto! Tá se achando esperta, é? Lá vem o Zamar. Eita! Não entra acima de mim não, senhor. Não é seguro. Ok? Só pra finalizar. Vamos lá, Zamato. Se tu não é o bonzão. Tchau, tchau. Ok? O poder do velho Goditão. Ah, não importa quantos bots sejam feitos, ele sempre vai continuar o mesmo apelão de sempre. Novos apelões entram, outros infelizmente tem que sair, mas esse daqui sempre permanecerá. E é isso aí, meu amor Chaves. Até o seu desafio. Tem que dizer que foi muito divertido de fazê-lo. Mas enfim, bora para o terceiro desafio desse vídeo. Ok, esse panzinho tem pouco de AP, então tomar cuidado com os meus movimentos. Quer dizer que eu estou destreinado com ela também. Batalha voadora e final fora, tudo que ela faz. Eita! Eita! Violência? Quer ser ignorante? Vamos ser ignorantes então. Rapaz, maluco chato! Dá mole? Eu aprovei. Muito bem.
Gohan já me tirou uma tonelada de HP. Agora vamos pro Vegeta. Vai, sozinho depois. O que é que a Pan faz pra falar a verdade? Golpe demais em alma saiyajin. Muito bem. Não foi decisão certa, Vegeta. De novo, não foi decisão certa. Ah, vai trocar pro Goku, né? Tá bom. Não vai dar certo. Não vai dar certo. Essa galerinha aqui é barra pesada de verdade. Eu que não me cuide aqui pra ver o que vai acontecer comigo. Ei! Olha a pilantragem aí! Eu falo dele, mas eu faço a mesma coisa. Vou ficar revisando agora. E fica um montado de muros de contenções pra fora. Não vai reclamar com a Buma, não. Tive que ganhar a malandragem mesmo, apanhei com coisa lá no início. Mas enfim, Luiz Fernando, tá aí seu desafio, espero que tenha gostado. Ok? Vamos agora para o próximo e último desafio do vídeo. Mano, eu realmente me esqueci de como essa skin 2 Mecha Freeza é bizarra. Eu parece que eu já tava esperando que fosse essa daqui, mas... Mano, mesmo assim... Esse daqui era pra ser o Dark Freeza de Dragon Ball Heroes. Pra ser sincero, essa é uma das poucas vezes que eu coloco essa skin aqui pra poder jogar. Não tô enfocado na bizarrice dela. Eita! Ok, fiquei me perdido em relação aos combos dele, né? Fuck!
Fica tentando só carregar. O poderoso King Buu morrendo por um Death Beam. Sai fora. Vamos lá, Kula. Vamos brincar um pouquinho. Ah, qual é? Ninguém mudou a skin do Eric Kula, não? Acho que é a chance perfeita de colocar o Golden Kula. É, pelo menos eu acho que ficaria legal. Bugado. Minha chance. Ai, não vale. Vai trocar, é mesmo. Ah, sério? Não vai dar tempo de trocar, não. Esse é o Vegeta Super Saiyajin 4, só que na skin 3. Se o Thanos Super Saiyajin 3. Aquele momento de concentração, a gente não dá pra falar absolutamente nada. Mais um que foi. Ah,
Lá vem o poderoso Broly, tá vencido. Ah, da mãe. É, vem o Goku. Quando o Goku ele já começa assim. Não acredito que eu consegui vencer ainda. Tchau, tchau. E é isso aí, pessoal. O último desafio do vídeo foi concluído. Espero que tenham gostado. Em especial o Sapo Louco que pediu esse desafio. Muito obrigado pela contribuição, cara. E é isso aí, pessoal. Com isso, a gente finalmente finaliza nosso especial de 800 inscritos. Mais uma vez, muito obrigado a todos aqueles que contribuem com os desafios aqui no canal. Se não fosse por vocês, o que seria de mim, não é mesmo? E é isso aí, pessoal. Com essa última vitória, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Caso vocês tenham gostado, deixe aquele like para ser meu poder continuar chegando cada vez em patamares mais e mais altos. Depois de 1000, 10 mil, eventualmente 50 mil, aí depois 100 mil, 1 milhão. Que foi? Eu posso sonhar, não posso? Enfim. Mas se Deus quiser, a gente chega lá, galera. Se você está assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever e juntar a família Mandril, que agora tem 800 pessoas. Os comentários estão aí para qualquer coisa que vocês quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui!